Então hoje eu estou aqui na cidade de Ipuiuna, é uma cidade do estado de Minas Gerais. Nós estamos no dia 2 de janeiro de 2018 e eu e minha esposa tivemos o privilégio de conhecer essa pessoa que está aqui diante da câmera, essa pessoa preciosíssima, nosso amigo, que vai nos dar hoje a graça de gravarmos uma matéria de pequenas coisas que ele faz no dia a dia e que vem enriquecer a vida dele, porque como ele está sempre trabalhando, como ele está sempre criando alguma coisa, isso faz com que a mente dele esteja sempre atuante, né? É uma mente sempre fértil. Então eu vou começar a gravação agora. Eu gostaria que o senhor falasse o seu nome, por gentileza. Antônio Joaquim dos Reis. Mais conhecido? Mais conhecido por Toninho Mariano. Seu Toninho Mariano, há quanto tempo o senhor mora na cidade de Ipuiuna? 25 anos. Eu tive o privilégio de conhecer seu filho, o Zezinho, né? Conheci a esposa dele, fizemos amizade. E através da amizade que nós fizemos com ele, tive o privilégio também de te conhecer. Então eu quero que o senhor fique sabendo já que o senhor mora no meu coração, mora no coração da minha esposa. É o nosso querido amigo. Tá certo? E agora o senhor vai falar pra gente, falar pras pessoas que estão te assistindo, esse dom que o senhor tem de reaproveitar coisas que foram jogadas fora, de criar coisas através de um tronco que o senhor encontra. E a minha esposa vai colocar agora pequenas coisas que o senhor faz pro pessoal aqui ficar sabendo. O senhor vai falar para nós como é que são feitas essas peças, a madeira que o senhor utiliza e até mesmo o tempo que o senhor gasta. Este aqui, a madeira é o senhor pegou de uma árvore, o senhor pegou cacheteiro. De qual que é? Cacheteiro. Cacheteiro, madeira, a madeira chama-se cacheta, então. Cacheteiro. Esses dois aqui chama pinho do brejo. Pinho do brejo. Isso é fácil encontrar aqui em Ipuiuna? Olha, não é muito fácil, não. Essa madeira é uma madeira que não caruncha? Não, essas duas madeiras que não caruncha. Não caruncha. Não. Então aquela lá menor é cacheteiro? É, essa é cacheteiro. O que? Uma conchinha isso, né? É. Uma concha. E esses dois aqui chama pinho do brejo. Pinho do brejo. E o senhor é muito caprichoso. Estou vendo lá no cabo que o senhor fez até um trabalho para deixar um cabo mais bonito, né? É, isso aqui a gente faz, desenha com a faca ali e depois passa a caneta. Sim, para deixar assim. É. Muito bem. O senhor tem aí o quê? Uma colher de pau grande. As duas são duas conchas, né? Para pegar arroz, né? É. Não é só arroz, logicamente. Vamos dar continuidade, Madalena? Agora, gente, eu quero que vocês vejam o capricho desse homem quando ele fez esses dois balainhos. Eu fiquei admirado de como que ele fez o acabamento desses dois balainhos. O primeiro, eu até estava brincando, parece um balainho para guardar joia. Mostra para cá, para nós. Olha o tamanhozinho desse balaiozinho que ele fez. Mostra pra cá. Isso. E o outro, esse aqui pode colocar o que nele? Pode colocar, eu falei sobre colocar joia, mas pode ser colocado joia mesmo, né? Prata. É, colocar uma prata, uma corrente, um anel, moeda também, brinco. Se alguém quiser colocar alguma coisa aqui, eu deixo aqui, você vem e coloca. Pode começar a colocar. Então tá certo. O outro, esse maior. Esse aqui serve pra ovo. É.
Todas as galinhas estão botando. Então ele tá falando que serve para colocar ovos, né? E olha, gente, o acabamento. Isso que me deixou, sabe, impressionado. Se vocês olharem bem, tem um quadrado, depois outro quadrado dentro daquele quadrado e mais um outro quadrado e por aí vai. E aí ele vai arrematando, tá vendo? Muito caprichoso, ó. Ah, sim, lembrei-me de uma coisa. O senhor falou sua idade já? Não. Quantos anos o senhor tem? 70 anos. 70 anos. Eu vou tentar chegar na sua idade, viu? Vou chegar na sua idade, aí o senhor vai estar com 80, aí eu chego a 80, o senhor vai estar com 90, eu chego a 90, o senhor chega a 100, pode ser? Vamos fazer esse trato. Agora aqui está uma coisa que aqui em Minas eu vi muito, é uma peneira para, na verdade, escolher de arroz, né? Escolher feijão. Isso aqui a gente vai lá no mato, corta a taquara, vem, tira os gomos dela, racha certinho e desce. O senhor estava falando que para dar o arremate dela tem que molhar, né? Tem que molhar. Então, primeiro o senhor faz como se fosse um tapete, é isso? Como é que eu posso usar? Isso. Como se fosse uma esteira. Depois que ela está pronta, ela vai ficar um quadrado grande, não é isso? Sim. Aí o senhor vai ver o tamanho que o senhor quer. E para o senhor fazer essa circunferência, o senhor usa o quê? É, isso aqui o senhor tira. Isso aqui se chama espinho de jacu. O nome é uma planta, uma árvore. É uma árvore ou é um não. arbusto? Dá uma vara, mais ou menos, na grossura assim. E o senhor racha ela no meio. Ah, sim. Com a faca o senhor prepara ela e faz o arco e põe primeiro. E para fazer esse arco, tudo isso tem que estar verde, não pode estar... Tá verde. Caso contrário, não dá para fazer esse círculo sem quebrar, né? Eu tenho que fazer ele verde e depois deixar ele murchar bem. Quase secar para o senhor pôr na peneira, senão o senhor marra ela fica jogando. Ah, então tem essa técnica aí. Outra coisa, quem te ensinou a fazer isso? Fala a verdade, senhor, ninguém me ensinou. Aprendeu de dom mesmo, um dom que Deus te deu. E pela curiosidade e pela sabedoria, o senhor foi... E eu já vi peneira feita de taquara, mas não nesse capricho aí. Não nesse capricho aí, tá muito... Ah, o senhor estava falando também dos quadradinhos que forma, né? Os quadradinhos que forma, né? Aqui tem um quadradinho, depois conforme a gente vai olhando, ele dá um efeito visual, outro quadradinho. E aí tá o segredo de na hora de dar o arremate, né? É. O senhor estava dizendo para mim a respeito disso. E o arremate também é muito bem feito, porque eu já vi alguns arremates que na hora que dobra aqui assim, não fica perfeito, né? Fica um arremate muito feio. E o senhor, no entanto, fez com muito capricho, né? Sim. Bom, vamos deixar a peneira aqui. Agora vamos partir para esse pilãozinho, gente. Dá uma olhada no pilãozinho que ele fez. É feito de cedro. Feito de cedro. Feito de cedro. Também faz a mãozinha. Se o senhor fosse vender isso hoje, nesse capricho, não feito em série como uma fábrica faz, mas nesse capricho que demora alguns dias para fazer, quanto o senhor cobraria por isso? Olha, fazer para vender, hoje em dia é difícil ficar de madeira, né? Sim, não vai ter essa madeira mais como tinha alguns anos atrás. De madeira. E hoje o senhor não tem licença mais de o senhor cortar a madeira. Sim, graças a Deus por isso, porque se tivesse como antigamente ia acabar com tudo, né? É, antigamente era fácil, né? Eu podia entrar no mato, cortar a madeira, não tinha problema. Hoje em dia, cortar a madeira para o senhor fazer já dá problema. É, o que por sinal é muito bom, né? É bom que realmente não se corta mesmo para não dar problema para os nossos netos, por assim dizer, né? Que senão eles não vão nem saber. Essa madeira é? É cedro. É cedro. Aí o senhor pega o cedro e vai desbastando no facão, vai desbastando no eixó. Vai lavrando ele, lavrando até ficar assim e depois o senhor faz. Faz o arremate. E para fazer o nicho onde o senhor vai socar o alho? Furar ele? É, para fazer esse furo. O senhor pode usar... A peça que o senhor furar aqui chama alegre. Chama o quê? Alegre. Alegre? Alegre. Rapaz do céu, eu tô alegre de saber que existe uma peça chamada Alegre. O senhor não tem ela fácil aí? Tem? Tem. Irmão Zezinho, o senhor pode buscar lá pra mim? O Alegre? O pior é dele achar lá. É. Bom, gente, então ele tá falando que ele tem essa peça chamada Alegre. Como nós estamos agora um pouco... Não tô longe da casa dele não, mas como ele deve ter guardado, bem guardado,
Depois, se eu encontrar, eu vou filmar e vou mostrar pra vocês. Nem que for no final do vídeo, porque eu fiquei agora alegre de conhecer uma peça chamada Alegre. Bom, esse é um pilão maior. E tem outro pilãozinho, que é esse aqui, ó. Olha só o pilãozinho que a esposa dele fez, tá vendo? Tá até com alho lá dentro, tem até alho, ela tava fazendo comida, tava fazendo comida e sobrou ali, deixou guardado. Olha o capricho, ó. Então tal esposa, tal esposo. Os dois têm o dom mesmo da criatividade dessas pequenas coisas aqui. Agora isso daqui se chama gamela. Olha a gamela, eu brinquei com ele. Gamela, né? É uma mini gamela, eu brinquei com ele porque assim, ó. Se a gente olhar mais ou menos assim, ó, assim, mais ou menos assim, vai lembrar o casco de uma tartaruga, né? Só falta fazer a cabeça e o rabinho. Aliás, ele podia fazer a gamela assim. Eu já vi uma vez em São Paulo uma gamela desenhada, mas era um peixe. Era um peixe. Então é uma mini gamela, né? Uma gamelinha. Que madeira que é? Cedro também. Cedro também. Uma pergunta. Eu vejo que muita coisa é feita com o cedro, né? Dizem que o cedro, ele não caruncha fácil, né? Não caruncha. É difícil carunchar. Mas ele pode chegar a carunchar. É, às vezes pode carunchar. Se pegar a madeira branca dele, ele pode carunchar. Ah, então tem esse segredo também. Mas o cerne dele não caruncha, não. Não, né? Agora vamos partir para uma coisa que fazia muitos anos que eu não via. Mas ele fez esse... Aí tá o nome agora. É Enxó ou é Exó? A ferramenta Enxó. Enxó. É ele que fez. Então fala pra nós como é que o senhor procedeu pra fazer isso aí. O cabo, qual madeira que é? Ah, isso aqui a gente pega o pedaço de madeira, né? Prepara. Faz o desenho. Põe na furadeira, fura aí. E vai. Faz o cabo. E aliás, o senhor fez o cabo bem ergonômico, né? Porque ao pegar nesse cabo aí, eu senti que dá pra trabalhar. Protege, né? Protege bem a mão. E a lâmina? Isso aqui é disco de grade, grade a terra. Grade a terra. O senhor cortou isso aí no quê? Para deixar nesse formato? Usou que ferramenta? Este aqui é no policorte, né? Ah, no policorte? Então exige também uma técnica. Não é chegar e achar que vai fazer rapidinho, não. Tem... O senhor é muito caprichoso. Estava vendo ali o acabamento da frente. Essa frente aqui, ó, bem correta, bem acabadinha aqui, bem... Depois tirou, a maior parte já tirou aí daquele pretume que fica, né, que fica no ferro. E afiou, já usou ou fez? Não, essa aqui não usou. Não. Tá guardada, né, mas precisando usar, tá pronta. Precisando usar, tá no jeito. Então tá bom demais. Agora vamos partir para uma coisa que foi aí que eu iniciei a ideia de fazer essa gravação. É, conta pra mim, a princípio, a história dessa primeira faca aí, Madalena. Essa de cabo branco. A outra. Essa. Dá pra ele. Fala pra mim, como é que o senhor conseguiu essa faca? Esta aqui, o cunhado me achou ajudado fora. Aí ele pegou e guardou. Era pura ferrugem, né? Nem, quer dizer, já é... Nem não parecia faca. Já, não parecia uma faca. Tem até um símbolo de um peixe ali, que é original dela, né? Aí eu peguei, fiz o cabo. Limpei ela bem, né? Lixei ela bem. Preparei de novo, porque a ferrugem tinha comido tudo. E pus o cabo de novo. Colocou. Esse cabo o senhor utilizou que material que é? Ah, esse aqui é um tipo de um plástico, né? O cabo. Esse tamborzão. Tambor de plástico? De 200 litros? Tamborzão, 200 litros. Forte e polipropileno? Ah, então tem um nome correto. Então eu só quero mostrar pra vocês aqui isso aqui, ó. Quando eu falo capricho, ó, um pedaço de polipropileno, que seria o plástico do tambor, jogado fora, olha o que ele fez. Ó. Arrebitou, fez bem feitinho. Inclusive tá aqui o peixinho, né? Isso dá para vocês verem aí perfeitamente, que é provando que era uma faca que estava jogada e ele reaproveitou. Olha, interessante essa é uma faca, é uma faca que era a faca de serra ali. É, isso aqui é daquelas faquinhas. Daquelas faquinhas da Tramontina, de cortar pão, que a turma usa para cortar pão.
Daí eu peguei, preparei ela no esmeril. Prato, corto os pedacinhos, respondo ali, depois eu preparo a linha. Mais uma vez aqui, eu vou me aproximar com a faca aqui, ó. Pedaços de tambor, vai fazendo as anilhas, vai encaixando no cabo e vai dando um acabamento. E isso é que eu falo, que a mente dele tá sempre ativa, né? Atuante por conta disso, ó. Vamos ver a outra. Agora esse daí, ele vai contar para nós também do que foi feito, vamos lá? Esse aqui também é um facão, que eu apanhei ela sem o cabo, aí eu peguei e pus o cabo. Eu faço também, mas só que eu faço de folha de serra, aí não faço esse desenho nela não. Essa aqui eu já peguei a folha pronta e só fiz o cabo. Certo. Mas eu faço do mesmo jeitinho com folha de serra. Só não fica igual que não faz o desenho. Isso aí é uma ferramenta própria, né? Pra fazer esse desenho. Esse desenho é uma ferramenta própria, né? E ele... Você tava falando que é de uma... Esse facão foi feito de uma ferramenta, de um... É, isso aqui é feito de... Que é as molas de caminhão. Mola de caminhão, exatamente. Mola de caminhão. Eu jamais olharia pra uma mola de caminhão e conseguiria ver nela um facão, viu? Não tem esse dom, não. Hoje eu já tenho uma certa visão por conta do que eu vou aprendendo aos pouquinhos. Mas eu olharia numa mola de caminhão e viria uma mola de caminhão. E o senhor já conseguiu, né? Na verdade, não foi o senhor que fez o facão, né? Não. Já estava pronto. Não, foi facão, não. Já estava pronto, mas... Eu faço também, mas faz... foi de certo. No momento, o senhor não tem nenhum que o senhor fez, não, né? Não. Agora, olha só o que nós temos aqui. Eu vou até tirar a câmera para focalizar melhor. Nós temos aqui um pilão feito por ele e a mão de pilão. Tá lá. É, a mão de pilão tá até marcada na ponta de colorau. Quantos anos tem esse pilão? Ah, esse pilão tem uns... tem de 30 anos pra lá. Gente, 30 anos pra lá. 30 anos tem meu filho mais velho. Que coisa, não? Olha, eu tô muito feliz com ter tido essa oportunidade de ter conversado com o senhor aqui, juntamente com a minha esposa. Essa matéria, ela vai ser colocada para que as pessoas possam conhecer mais um abençoado que Deus nos concedeu. E agora, olha que interessante. O senhor pode levantar que eu vou fazer uma filmagem desse banquinho, gente, ó. Esse banquinho é mais uma obra. Olha que interessante. Sentou ali, parece até um coxinho, ó. Sentou ali, tá vendo? Olha lá. Madeira é? Essa madeira aqui é perobinha. Perobinha. Um banquinho que eu já olhei, já filmei agora. E aqui está o nosso querido amigo. Mais uma vez eu quero te agradecer por esse carinho, viu? Por essa oportunidade. Está aqui a minha esposa segurando a mão do pilão. Então fica o meu abraço. E falta agora só encontrar a ferramenta que ele disse a respeito do nome ser Alegre. Depois eu vou ver se o senhor encontra, aí eu vou fazer um takezinho dela, tá bom? Conforme eu prometi pro senhor, achei a ferramenta, chama Alegre. Corta a cunha de pau, corta a gamela, corta o pilão. Pelo que eu tô observando, o senhor pegou uma faca, né? É, pega uma faca e faz o Alegre. Deixa essa curvinha, bem afiadinha, para ir desbastando a madeira, né? É, para poder furar, senão... Não tem como Bom, a gamela, não tem como limpar o pilão por dentro. Até o pilão também o senhor usa essa ferramenta? Usa essa ferramenta. Entendi. Gente, aproveitando a deixa, eu estou aqui com ele gravando a finalização desse vídeo. E eu quero pedir a vocês que me compreendam. Nós estamos num local à beira de uma rodovia. Então eu não encontrei um lugar melhor
né? Aqui o lugar aqui é maravilhoso. Vou deixar ele ali um pouquinho de lado, tá vendo? Aqui nós temos uma comunidade. É uma comunidade que foi criada, né? Começada fora da cidade, alguns quilômetros da cidade. E por isso temos uma rodovia que está indo para a cidade de Ipuyuna. Depois de Ipuyuna vai para Congonhal, Pouso Alegre e por aí vai. Então o lugar aqui é muito gostoso, como vocês podem ver. Mas a gravação vai ter esse barulho dos caminhões. E eu não faço objeção quanto a isso. Eu espero que vocês também compreendam. Então, retornando a ele aqui agora. Tá certo? Então, muito obrigado mais uma vez. Já agradeci aquela hora. Volto a agradecer agora. Eu que agradeço. Então, até mais. Deus nos abençoe cada vez mais. Tchau pra vocês, gente. Tchau.